Fala, povo! Eu sou o Paulo. Eu sou a Karine. E esse é o Covil dos Jogos, em mais um Versus Especial. Dessa vez, eu vou confrontar a Karine no Karuba. Bacana? Então, nesse vídeo, nós vamos explicar as regras e depois mostrar uma partida completa. Karine, quais são os paranauês do jogo? Bom, o Karuba, ele é um jogo do Roger Dorn. Ele foi lançado aqui no Brasil pela Conclave Editora. Ele é para 2 a 4 jogadores e as mecânicas são ação simultânea e colocação de peças. Bacana, né? O design é o mesmo do Istambul. Então, rapaz aí, já consagrado. Lembrando aí, se você quer adquirir o Karuba, é aqui, ó. Na Nerd Offline, com o galã de BH, o Theo. Lá você tem parcelamento no cartão, desconto no depósito, desconto no boleto. E todos os lançamentos da Conclave estão lá. O Tikal, o Amon Ré, o Above and Below. Aí a pronúncia não tá certa, né? Mas está tudo aqui, ó, lá na Nerd Offline. Não perca tempo. Visite a loja virtual. Por falar no Theo, por falar na Nerd Offline, ele, assim como nós, né, Karine? Uhum. Vai estar lá no Diversão Offline em São Paulo, dia 10 e 11 de março de 2018, né? Então, se você reconhecer o Theo lá, chega perto dele, dá nele um abraço, chama ele de galã de BH, que você vai ganhar uma sacola da Nerd Offline. Que legal! Você vai abraçar ele, né, Paulo? Ah, com certeza, né? Não pela sacola, né? Sacola é fundamental em evento. Então, viu o Theo? Dá nele um abraço, chamou de galã, ganhou sacola. Ele vai levar 30 sacolas para cada um dos dias. Muita sacola. Beleza? Muito abraço que o Theo vai ganhar. Sim. E se você vê a gente por lá, vai lá bater um papo com a gente, vai jogar com a gente, né, Karine? Isso. E lembrando que hoje você não tá com seu boné, então a chance tá bem grande para mim, né? Não tem a virada do boné, então... Não vou poder fazer o esquema Falcão, campeão dos campeões, não, né? Quem não acompanha o Verso aí com frequência, né? Eu usei esse poder, né? Pra poder vencer uma partida aí do Onitama. E venceu. Mas hoje vou seguir na minha trajetória de vitórias. Vamos ver. Então, gente, agora regras. Depois a gente volta com a partida e no fim as considerações finais. Muitas luas chegaram e passaram desde que seus barcos saíram para a jornada rumo a Karuba. Assim que chegarem à ilha, cada jogador irá liderar uma equipe de exploração composta por 4 aventureiros. Agora, eles devem caminhar pela densa selva para alcançar os templos. Apenas para se fazer entender, as trilhas da antiga selva devem primeiro ser encontradas. Apresse-se e seja o primeiro a alcançar os templos para coletar os tesouros de maior valor. Muitas trilhas não têm saída, e você tem de ser paciente para achar o melhor caminho pela selva. Olha, uma pepita de ouro! Você pode pegá-la e guardá-la. O mesmo se aplica aos reluzentes cristais ao longo do caminho. Em Karuba, o objetivo do jogo é reunir os tesouros mais valiosos. No final da partida, cada cristal vale 1 ponto, cada pepita de ouro, 2. Os tesouros variam de 5 a 2. Numa partida com 2 jogadores, você vai separar os tesouros 5 e 3 de cada uma das 4 cores. Cada jogador vai receber o seu tabuleiro, contendo a ilha, além de 4 meeples, cada um de uma cor, e 4 templos. O jogador também recebe 36 tiles de selva. Ele vai organizá-los em ordem numérica da maneira que ele desejar no entorno do seu tabuleiro. Um dos jogadores vai pegar esses tiles e vai embaralhá-los, formando uma pilha fechada. Agora é a hora de posicionar os aventureiros e os templos. Um dos jogadores vai escolher uma cor de meeple e de templo e vai posicioná-los. Para posicioná-los é simples. Os aventureiros, eles têm que estar posicionados nas praias. Eles estão chegando à ilha. Os templos, nas selvas. Tem uma regrinha que tem que ter 3 de distância no mínimo entre um e outro. Então aqui eu vou pegar o azul,
esse aventureiro aqui, vou colocar ele aqui no 40. E vou pegar o tempo, vou colocar ele aqui no 90. Meu adversário vai replicar o que eu fiz. Ou seja, no início da partida, as ilhas vão estar iguais. Agora, Karine, escolha aí aonde vai o outro aventureiro e o outro tempo. Bom, vou pegar o amarelo aqui, vou colocar ele no 80 e aqui no 70. Eu tenho que fazer a mesma coisa. 80, 70. Agora vou pegar aqui o rosinha, vou colocar ele aqui no 20 e o tempo no 40. Eu vou fazer a mesma coisa. O 20 e 40. Agora resta o marrom. Vou escolher um lugar para ele. Vou colocá-lo aqui no 100 e o templo no 60. Feita a preparação, decidido quem é o líder da expedição, que vai estar cantando os tiles como num bingo, a partida se inicia. Cada jogador joga em sua própria ilha, enquanto corre para bater os outros jogadores na caçada aos mais valiosos tesouros dos templos. Você vai usar as fichas para criar trilhas na qual seus aventureiros vão andar nela. Ou vai usar os tiles para mover os seus aventureiros. Na rodada, o jogador que é o líder da expedição, ele vai pegar uma peça do topo do monte e vai cantar o número 27. A partir de então, ele tem duas escolhas. Ele pode alocá-lo em qualquer local do seu tabuleiro, respeitando algumas regras. Ela tem que estar dentro desse quadradinho aqui. Eu não posso fazer isso aqui. Não posso fazer isso aqui. O número, ele sempre tem que estar no canto superior esquerdo. Eu não posso girar o tile. Posso colocar o tile aqui. Posso colocar ele aqui. Inclusive, posso colocar um tile que o caminho não liga. Como por exemplo esse aqui. Eu não tenho que seguir o caminho direto. Mas, para o meu aventureiro andar, eu preciso de um caminho pela selva. Quando eu colocar tiles que tenham cristais, eu vou pegar do estoque o cristal e vou colocar sobre ele. Tiles com pepita, eu vou pegar do estoque as pepitas e colocar sobre ele. Ambos os jogadores vão jogar com a mesma peça. Então, no exemplo, eu sorteio o 27, Karina aqui vai pegar o tile 27 e vai colocar em algum local. Como eu disse, você pode usar o tile para mover o seu aventureiro. Ele vai mover o número de caminhos nas laterais do tile. Nesse caso aqui são dois caminhos. Eu posso mover um aventureiro, dois. Eu não posso dividir esse movimento em dois ou mais aventureiros. É sempre no mesmo. Então nesse caso aqui, são dois caminhos, eu posso vir aqui, um, dois. Parei no tile com um cristal, uma pepita, eu pego. Passar, eu não pego. Eu poderia, em vez de andar dois, andar apenas um e pegar a pepita de ouro, que vale mais ponto no final da partida. Ainda sobre o movimento, ele sempre é dado para frente, sempre seguindo a trilha. Só que você não pode passar ou ficar no tile que já tem o aventureiro. Então aqui, mesmo aqui sendo dois caminhos, o azul não pode ficar junto com o roxo. Ele tem que parar um antes. Mesmo se houvesse caminho adiante e a peça lhe possibilitasse andar três, você não pode pular um aventureiro. Teria que ficar aqui. Quando o aventureiro chega no templo, você pega o tesouro. Por exemplo, sorteia um 4, tem dois caminhos, eu vou descartar ele. Ele anda 1, 2. Chegou no templo. Se eu fui o primeiro jogador a chegar no templo, eu pego o marcador de 5 pontos, o marcador mais alto disponível. Se não, eu pego o outro. Como ele é um jogo de ação simultânea, os dois jogadores podem chegar ao mesmo tempo. Caso isso ocorra, um vai pegar o maior e o outro vai pegar o menor e completar o valor com cristais, para não sair no prejuízo. O jogo termina quando os tiles se esgotam ou quando um dos dois jogadores consegue chegar nos 4 templos com seus 4 aventureiros. A partida se encerrando, você vai somar os tesouros que você adquiriu com os cristais, com as pepitas. Quem tiver o maior valor
vence a partida. Em caso de empate, o vencedor será aquele que tiver a maior quantidade de fichas de selva em sua ilha. Se o empate persistir, os jogadores empatados dividirão a vitória. Bom, Karim, tiles embaralhados, vamos iniciar a nossa disputa. Aham, vamos sim. Eu vou ser o chefe da expedição, eu vou cantando aqui o bingo e a gente vai jogando simultaneamente. Então, primeira peça é um 15. Eu já vou colocar ele aqui, ó. Colocar ali no Pablo. No Meeplezinho Azul? Ele chama Pablo? Ele chama Pablo. Identifico muito com ele. Aqui, agora é o 9. Esse 9 tá ruim, hein? Tá. Bem ruim. Gostei, não. Eu vou usar pra andar com meu azul. É, o meu não dá pra andar. Colocá-lo aqui. Tá bom. Vai que vira um caminho, né? No futuro. Agora é o 12. 12. Vou pegar aqui. Vou colocar aqui. Pensa bem no futuro. É. Agora é o 20. 20. Vou pegar. Esse 20 não tá muito bom, não. Vou colocar ele aqui. O 14. 14. Vou te imitar. Esse jogo tem esse problema, né, Paulo? É, o pessoal que não tem muita criatividade copia, né? Não que eu quero dizer que você tá sem criatividade. 11. 11. Cadê? O caminho aqui do Pablo, né? Uhum. Aqui tá da Lara, da Tomb Raider. Ai... caminho aqui, vou colocar aqui, complicado. Agora é o 5. 5. Já coloquei. Uhum. 24. 24. O 4. 4. Aqui, ó. O 4 eu vou usar pra andar com o meu Meeple azul. Vamos lá. Uhum. 16. 16. Vou colocar aqui, ó. Uma pepita de ouro. Agora, o 8. O 8. Esse 8 tem que ser no lugar muito certo. Tem. Detalhe é que o número tem que estar sempre aí no canto esquerdo, né? Uhum. Superior. 7. 7. 7, 7, 7. Outra peça. Preponderante. Uhum. Vou colocar ela aqui também. Já vim aqui. Tá bom. Vamos lá. Agora é o 32. Amarelinho, pessoal poder sair, né? É, não tem jeito. 18. 18 eu vou usar para andar com meu Meeple azul. Um, dois. O caminho do Pablo já tá feito, né, Karina? Eu tô aqui moscando. Agora aqui o 29. 29. Vou colocar ele aqui, ó. 29 eu vou usar para andar com o Pablo também. Quer Você três? Pode andar 3. Uhum. Um, dois, três. E pegou aqui, né? Uhum. Tá ganhando. 22. 22. Dois patinhos na lagoa, né? Tem que ser igual bingo. Tem. Eu vou usar pra andar aqui com a Tomb Raider um só,
Pode me pegar essa pepita de ouro aqui. Eu vou usar. Também vou usar pra andar com ela. Um ou dois? Dois. Então essa aqui ficou pra trás. Ficou. Cadê ela aqui? Aqui. Agora aqui, 36. A última peça. 36 eu vou usar pra andar dois com o... Andar um com o marronzinho aqui e pegar essa pepita de ouro. Vou colocar aqui pra ele sair daqui. Agora 17. 17 eu também vou andar dois com o marronzinho. Pega um cristal. 17 eu vou andar dois. Que é o Indiana Jones, né? É, com o meu amarelo aqui. Agora 35. Vou andar dois de novo. Agora com quem, né? 35? É. Vou andar dois com o azul, que é o Pablo. Pegar o primeiro cristal. Vou andar dois com o amarelo. Agora 31. 31. Vou andar dois com o azul. Um, dois. 31, eu vou completar meu caminho aqui. Agora é o 2. Ah, o 2 tá aqui, ó. É o caminho. 2 eu vou usar pra andar com o meu marronzinho. 1, 2. Pegar esse cristal. Agora aqui o 10. 10. 10 eu vou usar. Eu vou andar com o Pablo. 1, 2. Vou colocar aqui o 10, um cristalzinho. Agora o 3. 3. Eu vou colocar aqui. Dezenove eu vou andar dois com o roxo. Um, dois. 19 eu vou usar para andar com o marronzinho. Uma peça. Veio 30. 30 não resolve meus problemas. Vou usar ele pra andar o amarelo aqui, que é o professor. Um, dois, três. Uhum. Todo mundo encavalando. É. Você fez o quê? Eu coloquei aqui, ó, pra Opa, ligar o caminho, do roxo. Aqui agora deu 33. 33 aqui. Eu vou usá-la pra andar com o roxinho. Vou usar pra andar com o azul. Um. E vou pegar aqui o cristal. Agora, vamos? Vamos. Agora, o 6. 6. Vou usar o 6 para o azul chegar e eu pegar aqui segundo lugar, né? Uhum. Agora temos 27. 27. Vou usar ele para andar o roxo 1 e pegar aqui. Eu vou usar ele para me andar com o roxo 2. 2. E disparou. Tá bom. Agora, o 26, graças a Deus. Talvez dê tempo. Colocou aí? Coloquei aqui, ó. Agora, 28. O 28, eu vou andar 2 com roxo e pego o segundo lugar. Sempre em segundo, né, galinha? O 28 eu vou usar pra andar com o meu amarelo, Paulo. 1, 2, não é isso? Isso. Agora é 1. Agora é 1. Com 1 eu vou andar 2 com o amarelo. 1, 2. Com 1 eu vou andar 2 com marrom. 1, 2. 23. 23. 23 eu vou colocar aqui. Eu vou usar ele para andar com o amarelo. 1, 2, 3. 34. 34 eu vou usar para andar 2 com o amarelo. 1, já cheguei, pego o principal. Pelo menos 1, né? Também vou andar com o amarelo. 1, 2. Aqui. Agora é o 13. 13. Lembrando, chegar com todos os aventureiros, um dos jogadores, o jogo acaba. Se não acaba, quando acabam. Uhum. Então vou andar com meu marrom 2. 1, 2. Também vou andar com meu marrom. 1, 2. Agora, 21.
21, eu vou andar com o meu marrom, 2. 1, 2. 21, eu vou andar com o amarelo. Pegou. Uhum. E agora, 25. Posso andar 4. 1, 2, 3, 4. Cheguei. Também, e você? Também cheguei. Então, aqui, ó. Karen pega o de 5. Uhum. Como a gente chegou no mesmo turno, eu pego aqui. Mais 2 para equilibrar, uhum, né? Agora é somar, Karen. Vamos lá? Vamos. Todo mundo pegou todos, né? Foi. Interessante essa partida. Vamos lá. Reuni aqui meus tesouros. 5, 8, 11, 14, com 4, 18, com 2, 20, 22, 24. Vamos ver o seu, Karine? Meu é 5, 10, 15, 18, 20, 24. Também? Também. Então nós vamos contar o número de tiles que a gente colocou no tabuleiro. Quem tiver o maior número de tiles vence. Vamos lá? Uhum. Acho que é você. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Por um. Por um tile, vitória da Karine. Ah, beleza. Vamos para as considerações finais? Vamos. Fim de jogo, vitória da Karine nos critérios de desempate. Apesar de que eu acho que critério de desempate não é vitória. Opa! Então pode ficar pra mim a vitória? Não, mas não pode. Eu só tenho essa opinião, que eu acho que critério de desempate não é vitória. Empatou, empatou. Mas se tem o critério de desempate, eu venci. Tá bom. É porque assim, se você não considera, de repente passa. Não, vitória da minha, não incomoda, não. Não. Foi bem acirrado ali, foi pau a pau. Disputado ponto a ponto. Foi. Bom, Karine, você mereceu, você venceu, parabéns pra você. E parabéns pra você de novo, porque esse vídeo vai ao ar no Dia Internacional da Mulher. Então, parabéns pra Karine, parabéns a todas as mulheres, sejam elas jogadoras ou não. Karine, quais são suas considerações finais? Qual é a sua nota pro Karuba? Bom, o Karuba é um jogo muito simples. Você ensina ele rapidinho, a pessoa também aprende rapidinho, não tem mistério. Apesar de que você tem que ficar ali de olho nos caminhos que você vai fazer para você chegar com todos os seus meeples nas, eu esqueci o nome do... Nos templos. Então você tem que ficar esperto, mas é bem simples. Um ótimo jogo para você jogar com criança, porque ele é simples, dá para ensinar tranquilamente. E a minha nota é um 3.75. Um 7,5? Uhum. Recomenda? Recomendo demais. Bom, eu também gostei muito do Karuba. Acho que ele roda bem com duas pessoas, com três, com quatro, porque na verdade você está fazendo o seu jogo ali. Um jogador vai cantar a peça que vale para todo mundo. Então o jogo é jogado cada um na sua ilha. Uhum. Então o número de jogador é irrelevante. Isso. Né? Pode ser só que demora um pouquinho mais se você tiver alguém com um AP maior entre os outros jogadores. É um jogo muito rápido. Muito gostoso, simples, nem por isso bobo. Isso eu achei legal. Quem tá entrando no hobby vai gostar de jogar. Quem já tá no hobby vai gostar de jogar. Que aí vai calcular certinho, vai olhar as peças que estão na mesa, o que, que ainda tá por vir antes de colocar o seu tile. Então, para mim, um jogão vale um 4. Minha nota, então, de 0 a 10 seria um 8. Uhum. Recomendo demais e recomendo comprar na Nerd Offline. Com certeza. Se você gostou do vídeo, gostou da nossa explicação, da nossa partida, deixa o like, compartilha, beleza? Que aí a gente vai voltar com outros versos e aí sim, voltarei a vencer. Vamos ver. Não. Que lá foi só o boné que te deu sorte. Vou voltar nada com o boné. Mais. Eu volto com o boné. Se é pra ganhar, eu volto com o boné. De repente a gente volta jogando um jogo azul. Porque o azul me favorece. Ah, tá. Então tá fechado. Pessoal, aí comenta se quer ver a gente fazer um verso do azul. Sim ou não, deixa aí nos comentários. Karine, qual que é o seu recado final? Gente, curta o vídeo, assina o canal e clica no sininho, por favor. E nos encontre na diversão offline.
Um abraço, até o próximo vídeo. Até mais.